Fala aí galera, Maia para mais um vídeo no canal. Quem não me conhece, eu sou Marcelo Maia, o pessoal me conhece por Maia aí. A gente trabalha com autopeça no ramo há muito tempo e a gente tem um conhecimento vasto aí devido aos mecânicos que passam algumas informações pra gente e o tempo de mais de 14, 15 anos no mercado de autopeça. Hoje eu vou falar sobre o barulho que causa na suspensão do seu carro. Às vezes seu carro é um carro com 5, 6 anos de uso, 2 anos de uso. Já peguei carro com 1 ano e meio de uso aqui, né, do cliente está procurando Maia, eu tô com um barulho chato, e às vezes em conjunto com mecânicos amigos nossos, eles identificam que é simplesmente... Vou falar agora o que é, mas antes disso, eu queria te pedir com todo carinho, clica aí em curtir. A gente não cobra para estar botando esse vídeo para você, a gente quer te ajudar a entender o seu carro, mas eu queria que você clicasse em curtir pelo menos. Se inscreve no canal e ative esse sininho aí, que você vai ser avisado de novos vídeos. Aí, claro, se você puder comentar aí embaixo de que cidade você está vendo, para a gente saber até onde esse vídeo tá chegando, que alcance nós estamos tendo, tá? Vai ser bom pra gente. Eu vou te falar agora o que pode ser, tá? Pode ser 1001 coisa, mas isso aqui é o que eu mais encontro. Barulho na suspensão, ferro com ferro, um barulho chato, a gente não sabe, não identifica de onde é, pensa que é amortecedor, às vezes pensa que é coxinha, pensa que é batente, pode ser isso tudo, tá, gente? Mas a maioria, 70% dos casos aqui que eu tenho pego aqui, é simplesmente isso aqui, ó. Vou abrir pra vocês aqui, ó. Uma bieleta, ó. Isso aqui é uma bieleta, tá? Alguns carros levam isso aqui desse tamanho, tá? Fox, Fiesta, e outros carros têm em menor tamanho. Aqui, por exemplo, ó, eu tenho uma aqui, Nakata, que é uma marca top também. Essa bieleta aqui, por exemplo, é a bieleta do Doblô de vento. Ela é pequenininha assim, ó, tá vendo? Ó, é pequenininha e sai para os dois lados aqui a saída do parafuso. As melhores marcas quais são, Maia? São Nakata, TRW, que é essa marca aqui, ó, TRW, Moroi Axis, ó, Moroi Axis, tá? São as melhores marcas. Cofap, muito boa também, tá? Então essas são as melhores marcas. Mas qual a média de preço? Isso varia muito de carro para carro, como eu sempre falo. Mas, por exemplo, ó, essa aqui da Doblô tá R$60, tá? Essa aqui do Fox, Gol G5, tá R$55 da Axis, tá? Você compra até de R$30 aí de uma marca paralela, uma marca importada, tá? Essa da TRW aqui, ó, tá R$59, essa aqui é do Fiesta. Então, tem várias marcas e modelos. Eu aconselho vocês colocarem Nakata, Axis, Cofap, TRW, são as melhores linhas. Eu costumo trabalhar mais focado nessa marca. A gente aqui tem outras marcas para também quem quer colocar o mais barato, mas é aquele jeitinho brasileiro que a gente não aconselha, né? Então, então quer dizer que isso causa barulho? Causa. Como que começa? Começa estourando essa coifa aqui na maioria das vezes. Isso aqui é uma coifa aqui, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Essa coifa estoura. Aqui dentro, onde é o material engraxado, tem uma espécie de bilha, que isso aqui faz esse movimento aqui, ó. Aí esse movimento fica danificado e com folga. E aí começa a criar folga e dá barulho. Aqui apertado na suspensão, às vezes isso aqui fica ali perto do amortecedor. Quando cria folga, ele em vez de trabalhar firme, ele trabalha com folga. E isso aqui faz esse barulho todo. Às vezes faz um estardalhaço, você pensa que está quebrando tudo. É simplesmente uma bieleta de R$30 a R$60. Maia, então quer dizer que só trocando isso resolve? A maioria das vezes sim. Mas você leva no seu mecânico, vai fazer um teste. Tá? Uma vez eu sofri com isso aqui, eu tinha um Honda, o Honda fazia uma barulheira e eu pensei que era coisas mais complicadas, normalmente do Honda quase tudo é muito caro, e era só isso aqui, ó, era uma bieleta, tá bom? Eu espero ter ajudado, mais uma vez eu te peço se você puder curtir, se inscrever, ativa o sininho, diz aí no comentário se esse vídeo te ajudou em alguma coisa, tá bom? E nós te esperamos sempre aí com o próximo vídeo, nós colocamos em média de 2 vídeos por semana, tá bom? Para te ajudar e nos ajudar a aprender cada dia mais, tá bom? Um abraço e até mais.